Inscreva-se, deixe seu joinha, ative o sininho, comente e compartilhe. Você clicou no canal Noemi Funayama, sempre com você, nos melhores e em todos os momentos. Gratidão por mil anos. Olá, pessoal, tudo bem? Eu sou a Noemi, como vocês já sabem. Hoje eu vou falar sobre as minhas equeverias, pendentes, as pernudas e como não decapitar e obter muitas budinhas com elas. Eu não sou contra a decapitação de plantas, nem das equeverias, nem de nenhuma outra. Eu mesma faço muitas decapitações, mas pela experiência aprendi que não fazer a decapitação nesse tipo de equeveria é mais rentável. Então vamos lá ver como é? Olá, meninas! Eu quero mostrar para vocês essa inflorescência, como está bonita. Olha a beleza da planta. Muito linda, né? O seu caule também está bem viçoso e grande. Esta é uma equeveria híbrida da equeveria imbricata. O que eu quero mostrar para vocês é o formato de roseta. As equeverias híbridas, elas são da tendência em ser pernudas, como a carunculata, a pálida e muitas outras. Aqui está a extensão do caule dela e as budas que ela está soltando durante todo o percurso desse caule. O que eu quero dizer com isso, pessoal, é o seguinte: todas nós queremos a planta assim, no formato de roseta. E esta menina aqui, todas as vezes que ela crescia, ela ficava pernuda, como essa daqui, que é filha ou irmã desta outra aqui. Então, a extensão dela, olha como que ela fica pernuda. Esta está assim porque nunca deixei tomar sol, viu? Que eu tô fazendo uma experiência. Então, a tendência dela é ficar pernuda e eu sempre decapitava. Eu não sei se já aconteceu com vocês, eu acredito que sim. Quando a gente decapita uma planta, no tronco dela dá uma, duas, no máximo três mudas. E aí o caule murcha e a gente perde aquele caule e fica com a cabeça, se ela sobreviver, e as mudinhas para começar do zero, tudo de novo. No fim, a gente perde o tronco e acaba perdendo a possibilidade de ter uma planta que vai ficar sempre em formato de roseta e durante toda a extensão do seu caule fica dando mudas. E as mudas vão crescer, vão tornar outro caule que vai dar novas mudas, e muitas mudas nós vamos conseguindo com uma planta se a gente não decapitar ela. Vocês notem que essa daqui tá enorme, sempre em formato de roseta. Ela não fica só ao pleno, ela fica à meia sombra. E assim, em formato de roseta. O que eu quero dizer é que as equeverias têm o formato natural de roseta, mas ela só forma roseta quando ela chega no tamanho natural. Porque mesmo eu cortando aqui e plantando, ela vai crescer, eu vou falar, tá estiolando. E aí vou decapitar. Então, a planta nunca chega ao seu ápice.
que é com essa inflorescência. Agora vocês percebam que mesmo ela estando com esta haste, que poderia deixar ela enfraquecida, ela mesmo assim está soltando novos brotinhos. Sabe por quê, pessoal? Porque ela não foi cortada, ela não foi decapitada, então ela está forte. Eu posso deixar a haste aqui até secar todas essas folhinhas, essas florzinhas, e tirar a semente, e a planta estará assim ainda, viçosa, mantendo ali as outras viçosas, porque ela nunca foi decapitada. O que eu digo é que quando nós começamos a decapitar as nossas equeférias, ela fica enfraquecida e acaba morrendo. Olha essa menina aqui, é uma pálida, muito linda, com essas dobrinhas aqui, né? Característica da pálida. E a pálida também é pernuda. Notem que ela tá bem comprida, né? Aqui, olha, ela tá com 3 mudas, mas eu já tirei outras mudas dela. Tava bem grande. Tirei 2 mudas, na verdade. Olha aqui, para fazer novas mudas. Mas deixei esta saindo essas mudas. Espero que ela também deite para cá, deite para lá e saia novas mudas. E vai estar sempre viçosa, porque nunca foi decapitada. Agora, as mudas dela eu tirei e já coloquei aqui. Olha aqui as mudinhas, coloquei para enraizar há poucos dias. Não sei, olha, nem enraizou ainda, tá vendo? Ó, de tão novinhas que eu tirei agora, há pouco tempo. Então, a minha dica é essa. Quer ter equeférias híbridas em formato de roseta? Nunca decapite. Deixe ela crescer naturalmente, que ela vai chegar ao ápice e formar sua roseta. E mantenha as plantas sempre viçosa, porque assim elas vão dar para você muitas mudas. Ao invés de ter somente a muda da decapitação e 2, 3 que der aqui no caule. Aqui, ó, só essa já me deu 5 mudas. E as mudas, com certeza, cada uma me dando 5, aqui eu tenho 15 mudas. Aqui eu já tenho 2 que eu vou vender, já foi vendida. Está aqui só para enraizar. Então, assim, cada uma dessas vai ser vendida a R$15. São R$30. Então, é a dica que eu dou para vocês que querem ter bastante mudinhas para poder comercializar, ok? Fiquem com Deus, por hoje é só isso. E assista os outros vídeos que estão maravilhosos também.